Próxima escrita, então, vereadora Marisol Santos, com a palavra. Presidente, colegas, eu só quero reforçar, né, nós já fizemos uma homenagem aqui pela Câmara de Vereadores, pelo entendimento mesmo, né, da importância do curso de Relações Públicas. Eu sou egressa da UCS, já falei muitas vezes sobre isso, temos histórias com o Hospital Geral, né, mas tenho um carinho muito grande pelo curso de Relações Públicas, foi a segunda graduação que eu fiz. Me formei com aproveitamento de disciplinas do jornalismo, mas aprendi muito. E é um curso realmente que nos prepara, não só profissionalmente, mas também, de uma certa maneira, para a nossa vida, para a relação com as pessoas, efetivamente. Então, eu quero externar aqui que, obviamente, né, o meu voto é favorável. Nós já encaminhamos esse voto de congratulações pelos 50 anos, quando ainda não tínhamos essa possibilidade. Então, que bom que o vereador Lucas coloca essa possibilidade de termos, né, essa homenagem sendo realizada aqui no plenário. Mas, para mim, é um grande orgulho, como egressa da UCS, como aluna do curso de Relações Públicas, e, inclusive, colega da Vanessa Roveda durante a faculdade, ela que agora é a coordenadora do curso. Então, com certeza, votarei favorável pelo entendimento dessa data tão importante, né, que é os 50 anos, mas muito por tudo que tem sido feito por tantos professores, por tantos estudantes que são referência hoje em vários lugares dentro da área de Relações Públicas. Obrigada. Obrigado, vereadora Marisol. Encerrado.